Fala galera, para quem não me conhece, eu sou o Matheus Starling e para quem já me conhece e acompanha os vídeos, obrigado por estar tá dando essa moral aí, tá? Eu vou começar a partir de hoje uma série de vídeos que talvez eu poste uma ou duas vezes no mês para conversar sobre diversos assuntos, tal como eu sempre escrevi no meu blog que está no meu site, só que agora eu vou começar a escrever menos e. A gravar mais vídeos, porque eu acho que através dessa ferramenta de vídeo, né, mais pessoas podem ser alcançadas. Então vamos lá, vamos começar sobre um novo assunto hoje. É grandes músicos, pouco estudo. A gente sempre ouve falar dessas coisas. O que, que tem de verdade nisso? As pessoas falam, ah, Jimi Hendrix não estudou nada e se tornou o maior guitarrista de rock, né, de todos os tempos. E aí, o que, que tem verdade nisso? O que, que não tem? Bem. Jimmy Hendrix na verdade estudou, estudou muito, estudou muito acima da média e até mesmo acima da excepcionalidade né, é, as biografias de Jimmy Hendrix dizem que ele passava o dia inteiro com a guitarra na mão, mais de 10, 12 horas, o que acontece é que as pessoas confundem um pouco é a forma de estudo para se chegar ao resultado final da excelência né, você pode estudar de várias formas indo para uma faculdade, indo para uma escola de música, tendo um professor particular, você pode estudar sozinho. Jimi Hendrix estudou sozinho, né? E que também é relativo a gente vai falar sobre isso daqui a pouco, sobre qual, qual a diferença de ser autodidata, de procurar um professor, mas é verdade que existe sim um mito muito grandioso formado através da música. Tem Aquele lado romântico, não precisa tanto estudar. O negócio é o feeling, o negócio é você nascer com talento. Que nasce com talento, não precisa correr muito atrás. Bem, eu discordo bastante disso. Acredito sim que existe uma propensão, mas eu acredito muito mais em você na, estar em ambientes que te proporcionam é, algumas coisas, né? O Tim Hendrix, ele estava num ambiente musicalmente fomentador, onde ele podia crescer musicalmente. Ah, naquela época. Era difícil ter acesso a professores, então era bem natural que os músicos dos anos 50, anos 60, estudassem sozinhos. A maior aula deles eram discos e sair para ver outros músicos tocando. Você quer aula maior do que você ver um grande músico tocando? Então, estudar sozinho pode sim ser uma grande oportunidade para você alcançar um grande nível de musicalidade. Hoje nós vivemos em tempos diferentes. Eu acredito que cada vez mais isso vai ser raro, porque com o acesso... A muita informação, isso pode ser muito benéfico ou não? Também vamos falar sobre isso. Mas se eu pudesse colocar um carimbinho de mito aqui, eu colocaria, né? Que grandes músicos estudam muito sim e não conheço exceções para isso. O que muda é a forma como se, como se chega ao resultado final. Número 2, autodidata é mito. Isso bem o que é um autodidata. Se você for ver a definição do dicionário, você vai ver que é aquele que aprende sem um mestre ou um tutor bem que músico que você conhece que nunca teve uma aula de guitarra pelo menos uma aula de violão duas três quatro então assim a gente já começa sendo meio de complicado definir porque todo mundo praticamente já fez alguma uma aula ou duas ou, ou muitas ou poucas o que acontece é que as pessoas se acham autodidatas por talvez não ter mais procurado um professor mas elas estudam sozinhas usando métodos né usando já atalhos deixados por outras pessoas. Eu consideraria, talvez, o músico autodidata aquele que nunca teve aula e que a única fonte de aprendizado dele fosse apenas, por exemplo, os discos, né? Ou talvez vídeos vendo músicos tocando sem metodologia e sem didática. Então, a questão do autodidata ela realmente hoje em dia é quase nula, porque todo mundo tem acesso a alguma coisa, a um método na internet é tanto material que tem disponível ou talvez um amigo teu que que toca e te dá uma dica será que ele não está sendo um professor gratuito para você então é a gente precisa pensar realmente o que é autodidata será que as pessoas hoje em dia estão se enquadrando nisso estudando sozinho faculdade professor né e aí o que, que vale a pena o que, que não vale como eu já falei, a questão do autodidata né, está muito camuflada. Por exemplo, eu tenho o meu curso online, né, que está todo em vídeo. Quem estuda o meu curso pode se considerar que está tendo uma aula comigo, mesmo à distância. Então ele já não é um autodidata mais. Está ali a cronologia, está ali a didática pronta, está ali os atalhos, né, os pulos do gato, estão ali as apostilas dando informação teórica, está ali o vídeo, informação prática, os playbacks para ele treinar. Até por isso eu uso né, a questão do playback para quebrar com esse preconceito é, do playback do, do, do suporte online, né, para que a pessoa possa estar chegando mais junta. Mas a questão é: sozinho de que maneira? Se você estudar realmente sozinho, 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 é claro que você vai encontrar talvez muito mais dificuldade com a pessoa que está tendo uma orientação. Né? Seja um tutor presencial, não seja um tutor à distância, como é o meu caso. É escola de música. A escola de música, hoje em dia, a gente tem que tomar muito cuidado, porque qualquer um abre uma escola de música, põe um nome ali, não existe nenhum órgão que fiscalize a qualidade da escola de música. A verdade é que 95% dos professores, se não 99%, não tem uma didática, não tem uma qualidade para ensinar, não tem uma formação. Ou seja, tem muito facão né? ensinando escola de música, e tem muito é, dono de escola de música que nem músico é. O interesse do cara é somente financeiro, abrir uma escola de música para ganhar dinheiro, é o cara aplica as técnicas de marketing para poder ter aluno, mas não há é um compromisso em ter didática, em ter algo com qualidade. Então se você procura uma escola de música tem que realmente procurar saber quem são os professores, ver os vídeos deles tocando, o som, o que eles têm produzido musicalmente, como que é a didática deles, toca bem, mas é, ensina bem? Tem muito músico bom que não sabe ensinar, tem muito músico bom na verdade tem muitos poucos músicos bons que ensinam bem então você vê como que o ciclo vai se fechando é claro que se você é iniciante nunca tocou talvez meio que qualquer professor vai funcionar mas vai chegando a um tempo que você já vai crescendo que você tem que tomar realmente cuidado para não, não ficar ali encontrando um teto por um problema de um professor a Questão a faculdade é, mas tem tudo me perguntei e recomenda fazer a faculdade Cara, no Brasil é meio sucateado a questão da faculdade. né? A gente vê, por exemplo, no Rio de Janeiro, não tem uma, tem o FRJ, tem o ERJ, tem o UniRio, várias escolas federais, o é, UF, né, que a gente não pagaria para estudar, mas não, nenhuma tem um curso de guitarra, por exemplo. Você não pode optar para estudar guitarra lá. Aí você vê mais curso de licenciatura, onde você não tem muito contato com o instrumento. São Paulo, eu sei que tem um pouco mais de escolas que proporcionam a parte um pouco mais prática. Mas eu optei exatamente por estudar na Berkeley, por isso, por eu ter a oportunidade lá de cair na prática, fazer várias práticas de conjunto, a questão da qualidade dos professores. Então, é uma questão que precisa ser medida, né? O que, que você quer indo para uma faculdade, indo para uma escola? Qual professor que você vai escolher? Quem é esse professor? Você já procurou saber quem ele é? Metodologia. O que, que essa metodologia vai te oferecer? Ah, existe um problema hoje muito grande na vomitação de ideias que tem na internet. né? Por exemplo, eu ouvi um, um professor de matemática falando que você põe lá trigonometria, aparece 1.5 milhões de resultados para a tua busca. E aí? O que, que é confiável? Qual é a metodologia boa? Então, a questão de estudar. Todo mundo hoje baixa é 300 métodos. Frank Gambale, do Greg Howard, Hitchcock, de harmonia, não sei quem, percepção, ia estar tá tudo informação cruzada que não se encaixa, não tem uma ordem. O que, que é primeiro para você estudar? Que, qual assunto melhor? Como que você vai planejar essa cronologia? Então, nesse sentido, a internet acabou sendo maléfica, né? produzindo aí um resultado ruim. É informação infinita, mas resultado positivo quase zero, né? crescimento quase zero. Então, o que eu realmente recomendo é que você siga, siga uma cronologia e siga uma didática, ao invés de ficar bebendo de várias fontes diferentes. E para terminar né, o assunto de hoje, é, eu vou, vou falar do Arthur Maia, que é um grande baixista aqui do Rio de Janeiro, que uma vez eu vi uma entrevista, isso antes de ir para Berkeley, né, ele falou de uma entrevista interessante, como que ele estudava. O Arthur Maia é um músico que, tem, que é muito conhecido por nunca ter tido um estudo né, formal, ele até fez uma música brincando, porque eu não fui para Berkeley, né? Porque ele tocava com o Pascoal Meireles, que é um baterista que estudou na Berkeley. Que é um baterista que, inclusive, eu toco bastante com ele. E ele fez uma, meio que brincando, né? Zoando, porque eu não fui para Berkeley. E depois o André Neiva foi lá e fez a música, porque eu não fui para Berkeley também, né? Que o André Neiva depois substituiu o Arthur Maia na banda Cama de Gato, que é a banda do baterista Pascoal Meireles. Então, na verdade, tudo é uma brincadeira. Mas como que o Arthur Maia estudava? Ele falava que. Ele ia, poxa, vi que estava carente, meu SLAP não tá legal. Ele ia lá e no papel, estudar SLAP, pum. Preciso estudar a escala tal. Ele ia anotando. Então, você vê que ele, apesar de não ter tido um estudo formal, ele era uma pessoa que se organizava para se, se estudar, para estudar. Então, o que é importante de você estudar sozinho é conseguir montar uma boa cronologia, se organizar. Se você já tem a didática, então agora você precisa o quê? Ter uma boa cronologia de estudo, uma boa organização diária, uma boa rotina. O que é diferente de ser entediante? A tua rotina não precisa ser chata, não precisa ser aquela coisa mecânica. As pessoas hoje em dia estão estudando equivocadamente. 40, é, 40, 60% do tempo do cara, 70% é técnica. Ele não estuda improvisação, não estuda percepção, ele não estuda repertório, não estuda leitura, não estuda nada. É só técnica, basicamente. Leak, frase. Então, existe um estudo muito errado. né? Na próxima aula eu vou falar sobre isso, montando rotina, como organizar os seus estudos. Então, galera, então é isso. Esse é o nosso bate-papo de hoje, rapidinho. Eu vou também pedir para galera estar tá mandando perguntas, que eu vou estar tá sempre respondendo de acordo com as oportunidades que foram surgindo para fazer os vídeos. Então, por hoje é só. Deus abençoe a todos. E não deixem de visitar o meu site, ver o meu material didático, que é mateusstarling.com.br, Tá bom? Grande abraço.